Existem histórias da vida real tão impressionantes, diferentes e curiosas que acabaram até mesmo sendo eternizadas pelo cinema. Pensando nisso, eu separei 4 filmaços na Netflix baseados em casos reais extraordinários que você precisa conhecer agora mesmo. Me diz aí, gostou da ideia? Então já se inscreve no canal que aqui tem dica rápida de filme toda semana. Sem mais, bora começar! Meu nome é Vincent, este é o Curta Cena, vídeos de filmes e séries. E pra começar, por incrível que pareça, esse homem foi visto com desconfiança após ter tomado uma atitude heróica. Sully, o herói do Rio Hudson, filme de 2016 de Clint Eastwood. Baseado num fatídico acontecimento de 2009, Sully, interpretado pelo Tom Hanks, é um experiente piloto de avião que estava prestes a enfrentar o maior desafio da sua vida. Responsável por nada mais nada menos que 150 passageiros naquele dia, no Rio Hudson, Sully ficou cara a cara com uma tragédia praticamente inevitável. Com mais uma belíssima atuação do Tom Hanks, a gente presencia o momento exato do acontecimento e acompanha os desdobramentos absurdos do caso, envolvendo o piloto e o inferno que a sua vida se tornaria. Com cenas angustiantes e boa direção, Sully é uma história até que recente, mas que já conseguiu eternizar seu nome. É a nossa primeira dica de hoje. E a segunda dica conta a história dos policiais responsáveis por perseguir os dois criminosos mais famosos dos Estados Unidos. Estrada Sem Lei, filme de 2019 de John Lee Hancock. Baseado no famoso caso de Bonnie e Clyde, aqui vemos a história por outro ponto de vista, o dos policiais. Pensa só, naquela época esse casal fez tanto estrago pelas ruas dos Estados Unidos que o próprio FBI era incapaz de lidar com eles. Vai vendo. Sério, durante anos, Bonnie e Clyde percorreram o país todo tocando o terror pra cima da polícia e assaltando bancos. E eles chegaram até mesmo a virar celebridades por isso. E já sem nenhuma ideia do que fazer, a governadora má, a Kathy Bates, convoca a dupla Frank Hammer, o Kevin Costner, e Manny Gault, o Woody Harrelson, que eram dois policiais aposentados, muito famosos na época por terem matado mais de 50 pessoas. E coloca os dois matadores atrás dos dois criminosos. A perseguição tem início e mescla momentos investigativos com cenas mais intensas. E lógico, faz referência ao clássico Bonnie e Clyde, de 1967. Nossa segunda história de hoje, essa vale muito a pena conhecer. Seguindo com o homem que eternizou seu nome em Hollywood, só que por ter feito um filme bem diferente. Artista do Desastre, longa de 2017 de James Franco. Baseado na história do filme The Room, que é considerado hoje o melhor filme ruim de todos os tempos, acompanhamos o excêntrico Tommy Wiseau, o James Franco, e Greg Sestero, o Dave Franco, dois aspirantes a cineastas que viviam sendo desprezados pelas produtoras. E você vai entender porque diz. De saco cheio, o Tommy resolve dar um basta nisso e construir a sua própria oportunidade dentro de Hollywood. Eis que da forma mais precária possível, vai lá o homem produzir o seu próprio filme. Artista do Desastre é envolvente com bastante comédia ácida e um pouco de drama. Tem lá também a sua bela mensagem de perseverança. Não aceite que digam que você não é capaz. É, pois é. Nosso terceiro filme de hoje, esse é um prato cheio pra quem ama o cinema. Quarta dica de hoje narra um acontecimento pioneiro que com o tempo ganhou importância histórica. A Garota Dinamarquesa, filme de 2015 de Tom Hopper. Com base na vida de Lily Elbe, acompanhamos o casal de artistas Einar Wedge Hedman e Gerda Alicia Vikander. E vemos o ocorrido que mudaria não só a vida de Einar, como também muitas coisas no futuro. Eu não posso falar dos detalhes para não dar spoiler do que aconteceu, mas não, o Einar nunca se viu como Einar. Sua verdadeira identidade sempre foi outra, que vivia escondida e sufocada pelo imenso preconceito da época. Se hoje em dia as convenções sociais são fortes, imagine só nos anos 20. As atuações são impecáveis, a Alicia inclusive venceu o Oscar e o Redman tá simplesmente incrível no papel. Esse é um filme importantíssimo sobre uma história precursora. Nossa quarta dica de hoje tá lá na Netflix. Conta aí pra gente, você já conhecia todas essas histórias? Aliás, você conhece algum outro filme sobre um caso real diferente pra indicar pra gente? Deixa aí nos comentários. Se eu te ajudei a encontrar um bom filme, por favor, deixe seu like, se inscreva no Curta Cena. Por hoje é isso, agora eu vou indo e até mais ver.